Olá! Meu nome é Luiz Fernando Reis, sou responsável pelo site com. O nosso site é especializado no ensino fundamental, ensino fundamental completo. A parte de aritmética e a parte de aulas estão completíssimas. Álgebra e aritmética completíssima, Exercícios propostos, muitos exercícios resolvidos. O importante, a teoria é completíssima. E um detalhe interessante: nosso site é totalmente gratuito. São mais de 200 páginas gratuitamente para que você possa. Estudar, pesquisar, o que você quiser e o tempo que você necessitar. Perfeito? Então, você que está se preparando para o Enem, para vestibular, que está tentando uma escola técnica ou uma escola militar que está no ensino médio ou mesmo no ensino fundamental, você que está se preparando para um concurso público, gente, a dica está dada. Não deixe de visitar o nosso site gratuito 0800, o nosso matemática muito Eu garanto a vocês que vai valer a pena. Retornando com nossas resoluções de questões, reforço de conteúdo, o assunto agora é problemas do segundo grau. Né? Mais uma, uma série de, de, de videoaulas onde nós estaremos abordando esse assunto, problemas do segundo grau, que na verdade são bem parecidos com o problema de primeiro. A diferença é que os problemas de primeiro grau são resolvidos através de uma equação de primeiro grau ou um sistema de equações de primeiro grau, e o, e o problema do segundo grau acaba sendo Finalmente resolvido por meio de uma equação do segundo grau. Perfeito, gente? Vamos lá, vamos trabalhar. Diz assim a questão. Decompor 44 em duas parcelas cujo produto seja 4,68. A diferença positiva entre essas parcelas será. Vem aqui cinco itens, um deles será o verdadeiro, vamos verificar qual será. Vamos resolver, gente? Vamos chamar uma dessas parcelas de P. Se eu chamar uma das parcelas de P, a outra com certeza será 44 menos P. Não é isso. Quer dizer, o que eu estou fazendo? Eu estou pegando o número 44 e dividindo em duas parcelas, quer dizer, em dois valores que somados dão 44. Se eu chamar um deles de p, é claro que o outro será 44 menos p. Perfeito? Eu estou evitando com isso acabar caindo num sistema de equações do segundo grau. Eu vou resolver isso por equação de segundo grau. Tá bom? E agora vamos montar. Ele sabe que o produto dessas duas partes, dessas duas parcelas, né? o P e o 44 menos P, isso nos leva ao valor 468. 468. Então eu posso escrever assim: ó, uma parcela P, a outra 44 menos P, multiplicadas, dão. 468. oito e agora vamos desenvolver eu tenho 44 p menos p ao quadrado fiz o favor do chuveirinho lá quarenta p menos p ao quadrado isso é igual a quatro oito vamos levar tudo para o segundo membro porque aí vai ficar zero igual né? Aí eu já fico montada a minha equação. Zero, olha lá. É igual a quanto? Ó? O menos p ao quadrado vai para lá, p. Ao quadrado O 44, que está positivo, vai para o segundo membro, trocando o sinal menos 44p, mais 468, que ficou no lugar dele, perfeito? Então já tenho montada a minha equação de segundo grau. p ao quadrado, menos 44p, mais 468, igual a zero. Perfeito? Vamos lembrar do nosso velho e bom querido Báscara. x é igual a quem? Quem é x? No caso aqui seria p, né? Quem seria o nosso P aqui no caso? Menos B, mais ou menos raiz quadrado de B ao quadrado menos 4AC, tudo isso sobre 2A. É bom saber quem é A, quem é B, quem é C. O A é o coeficiente de P ao quadrado, no caso aqui, o A é 1. O B é o coeficiente de P, no caso aqui, é menos 44. E o C é o termo independente, aquele que não contém P, 468. Vamos lá então? O meu x será igual a menos, né? que multiplica quem? É? Menos B. O B também é negativo, eu não tenho culpa disso, que se o Bhaskara já tem um menos e se o B também vem com menos. Então, tem que colocar os dois menos. Menos menos 44, mais ou menos raiz quadrada de menos 44 ao quadrado, menos 4, que multiplica 1, que multiplica o C ela. Qual é o C? Ela? 4,68, perfeito? Vamos lá, eu tenho assim, ó, x é igual a menos com menos dá mais 44, mais ou menos raiz quadrada. 44 ao quadrado me dá 1.936 menos 1.872, que é o produto de 4 por 4. 68, perfeito? E aí, para nossa alegria, para nossa felicidade, olha o que acontece? x é igual a 44, mais ou menos. Essa diferença dá 64, que é o nosso amigo, né? É o quadrado de 8. E aí a gente abre aquele sorriso sabendo que a nossa equação está certinha, vai dar o um número bonitinho, né? Amigável, não vai dar aquela coisa doida de, de radical, não é isso? Então vamos lá. a lá, x é igual a 44, mais ou menos 8, perfeito? Não é isso, gente? Ó, 44 mais 8, usando uma positiva e usando a outra negativa. 44 mais 8, isso dá 52 sobre 2, 26. Acho que encontrei a primeira raiz, primeira raiz né? o primeiro valor de P. Vou achar agora o segundo valor de P. Aqui está X, mas lembra que é P, tá bom, gente? Ele ficou o X da, da outra questão e acabou mantendo. Mas aqui é P, tá bom? Quem será o outro valor de P? 44, usarei agora a negativa. 44 menos 8 sobre 2. 44 menos 8 dá 36 sobre 2, dá D.

o 26. Então, tem aqui as duas raízes, os dois valores, onde. Essas duas parcelas, né? Que eu dividi o 44. A gente percebe que, claro, né? 24 mais 18, isso lógico, tem que dar 44. Perfeito? Então as parcelas são 24 e 18. E o que o problema nos pede é a diferença entre elas, que será, claro, a diferença positiva, né? Então é na ordem bonitinha para dar positivo isso. O maior menos o menor. 26 menos 18, isso dá. 8, 8. é a nossa resposta certa e aparece logo ela ali no item B. Né? Isso lá, 7, 8, 9, 10 ou 12. É a letra B, né? O item B, 8 é a nossa resposta para essa questão. Interessante, né? A montagem a equação não é uma questão, claramente, não é uma questão difícil, não. Só é trabalhosa, dá um pouquinho de trabalho para a gente raciocinar. Agora, eu vou pegar essa questão, gente, e vou mostrar a vocês que a gente pode fazer um problema do segundo grau. Né? Mesmo sendo do segundo grau, que não combina muito com a aritmética, né? mas eu vou mostrar a vocês que a gente tem condição de resolver esse tipo de problema por raciocínio lógico eu vou apenas raciocinando, pensando, brincando com números, eu, vou chegar, eu chegarei a essa mesma resposta, tá certo? Então isso eu farei na próxima videoaula. Gente, é isso aí. Quem nos falou, professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matemática muito fácil.com, fica é daqui o convite para que os amigos visitem o nosso site. Por lá, o amigo encontrará mais de 200 páginas focadas no ensino fundamental. A parte de aritmética já está completa, a parte de álgebra já está completa. Portanto, vale a pena a sua visita. Você que é concursando, está se preparando para o Enem para o vestibular, para um concurso público, gente. Eu garanto que a visita ao nosso site, o fácil.com vale a pena. E tem um detalhe fundamental, né? O nosso site é totalmente gratuito, então você fica livre para estudar o tempo que você precisar, tá certo? Sem ônus algum. Você não vai pagar nada para estudar por mais de 200 páginas focadas no ensino fundamental. Gostou da videoaula? aula, deixa de se inscrever em nosso canal Matemática Muito Fácil, aqui dentro do portal YouTube. Esse link aqui, você clica nesse link, esse link te leva a página e por lá, então, quando você. Você efetiva a sua inscrição e o YouTube lhe pergunta se você quer ser notificado. Queira ser notificado. E a partir daí, sempre que eu postar uma nova videoaula, o YouTube, por e-mail, irá comunicar que eu acabo de postar uma nova videoaula. <laughs> tá certo, então, gente? Bom, é isso aí. Obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção. E não deixem de assistir a próxima videoaula, que vocês vão ver como é que a gente pode brincar um pouco com a matemática, né? Deixa eu olhar para ela e falar aí, ó estou igual a você, não tem medo de você não né ela assusta um pouquinho, mas ela é muito amigável quando você se demonstra né quando você demonstra a matemática que você é amigo dela e está encarando ela de igual para igual, tudo fica mais fácil agora se continua achando que a matemática está muito acima de você, gente fica difícil você chegar perto dela né encarar ela de igual eu vou mostrar na próxima vídeo como a gente pode encarar ela de igual encarar ela lá estou aqui como é que é a vai me, vai me prejudicar. Não é isso, gente? A gente pode tratar ela de uma forma muito mais amigável. E a gente na próxima vídeo aula vai mostrar isso. Gente, aí é isso aí, obrigado pelo carinho, atenção, até a nossa próxima vídeo.